noite, o Mais Saúde está no ar. Estou muito feliz de estar voltando ao programa depois de todo esse recesso que tivemos. E o nosso programa de hoje traz um tema muito legal relacionado ao sorriso. A gente vai falar de saúde bucal e sobre tratamentos dentários, sobre as melhorias estéticas que têm acontecido agora, com novos tratamentos também. E a gente está em ótima companhia hoje com dois dentistas aqui da cidade, de São João del Rei. Eu estou aqui ao lado da Alessandra Rocha, do Marcelo Rocha. Boa noite, sejam muito bem-vindos. Prazer estar aqui com vocês. Ótimo. E sejam bem-vindos e fiquem tranquilos à casa de vocês. Obrigada. Lembrando a você de casa que você pode participar do nosso programa. Nosso número aqui é o 3372-3720 ou você pode também mandar uma mensagem de texto para o 9972-1640. A gente aguarda as perguntas de vocês aí. Alessandra, a gente tem várias questões, a gente estava até conversando antes do programa começar, relacionadas a tudo, ao cuidado dos dentes, a questão estética, também a questão da dor. A gente falou de uma série de coisas antes da gente entrar no ar. Mas para começar, eu acho que a gente podia falar um pouco sobre o que é o bruxismo e as consequências dele, para esses problemas dentários que a gente vê, que chegam aos consultórios de vocês todos os dias. Então, para começar a nossa conversa, o que é o bruxismo? Como a gente pode defini-lo? Olha só, eu vou começar a definir o seguinte: o bruxismo é um sinal, um sintoma da síndrome da disfunção temporomandibular. A articulação temporomandibular, ela que a gente tem o temporal aqui, tem a mandíbula, é bem aqui na região anterior do ouvido, onde a gente consegue abrir e fechar, você vê essa articulação. Então, às vezes, problema muscular, o disquinho que fica entre o osso da temporal e da mandíbula, algum problema também até de artrose, artrite, pode ocorrer doença na articulação temporomandibular. E um dos sinais e sintomas seria o bruxismo também, que é o ranger dos dentes. Você pode ranger, você pode apertar os dentes e, como consequência, você pode ter dores de cabeça, cefaleias. Então, o bruxismo pode ser um dos causadores de mais de 150 causas de dores de cabeça. Você pode ter dores, até inclusive dentárias, que podem ser confundidas com problemas de endodônticos, de canal, amolecer dente, movimentação dentária. Então, o bruxismo é uma doença ali que você arranja, aperta o dente, aí você tem desgaste dentário, dores de cabeça, dores no pescoço, tontura, engloba zumbido de ouvido. Uma série de fatores. Exatamente, no entanto, é multifatorial. E, inclusive, ele faz parte aí dessa síndrome da disfunção temporomandibular. O que vem a ser a síndrome? Um conjunto de sinais e sintomas. Interessante. Marcelo, por exemplo, uma pessoa pode chegar ao seu consultório, eu sei que a sua especialidade também é relacionada à endodontia, por exemplo, uma dor forte, uma sensibilidade intensa, e pode ser somente bruxismo ou não? A pessoa tem que averiguar? Pode. É interessante coletar vários dados que o paciente traz. Muitas das vezes vai vir acompanhado de um diagnóstico complementar com uma radiografia, e onde que todas as causas de origem endodôntica, a gente observar que não tem uma cárie, não tem nenhum envolvimento pulpar, isso a gente pode dar ênfase que ele está acontecendo uma parafunção, pode estar havendo um contato prematuro e esse contato pode desencadear dor. Contato prematuro dentário. Isso. Então, embora a minha área seja tratamento de canal, ou a área seja tratamento de canal, mas é interessante uma intervenção multidisciplinar, avaliar outras questões. E o bruxismo, uma delas. O bruxismo é de difícil diagnóstico, Mas acontece que você tem no histórico ali todo, que o horário que você sente dor, geralmente é um familiar que fala, à noite você está rangendo os dentes. Aí às vezes a pessoa começa a acordar com dores de cabeça. Quem aperta durante o dia, com apertamento dentário durante o dia, começa também a sentir dores de cabeça no período noturno, no final da noite. E então, com esses dados, a gente vai coletando ali para ver. E esse apertamento, digamos, diário, diurno, ele, vamos dizer assim, ele é uma soma, assim, já que já denunciando que o problema já chegou a um caso extremo ou não? Isso pode ser só um sintoma mesmo?
Pode ser só um sintoma. Inclusive, de 15% a 90% da população tem episódios. É cíclico, você tem episódio de bruxismos. Então, você passa, às vezes, por um período, apertando, rangendo, e, de repente, ela é autolimitante, aquilo paralisa. Né? E um fator muito interessante que chama muita atenção da pessoa que procura, do paciente, geralmente são sinais de desgaste no dente. Ele começa a observar uma pontinha do meu dente quebrou, por que aconteceu isso? Em vários outros dentes, o desgaste. E se você pensar que, no normal, nós tocamos os nossos dentes cerca de 20 minutos ao dia, se somarmos os toques que realizamos, numa ação de bruxismo durante a noite, a gente pode ficar por horas rangendo os dentes. E isso desencadeia dor, desencadeia desgaste. Uma pessoa que está, vamos supor, conversando, fazendo várias atividades ao longo do dia, ela vai fazer 20 minutos de toque entre esses dentes, enquanto uma pessoa com bruxismo pode passar horas. Fazer 3, 4, 5 vezes essa quantidade de tempo. Então, isso, o que vai acontecer? Um desgaste prematuro dos dentes, uma sobrecarga em todo o sistema de estrutura do dente, ligamento, dente, tecido ósseo. Apertamento no dente sempre é bruxismo ou não? É bruxismo, exatamente isso. A gente tem dois tipos de bruxismo. O excêntrico, o que é o excêntrico? Você joga o dente para lá e para cá, faz aquela barulhada, geralmente é noturno, né? Quando você está dormindo, e é inconsciente. Aí você acorda com dores de cabeça, né? E o bruxismo, que é o cêntrico, que é aquele que você aperta o dente um contra o outro. Esse que ocorre mais em mulheres e é o que dá mais dores de cabeça. Certo. Marcelo, falando um pouco dessas questões todas, agora definindo homens e mulheres. Estresse, insônia, né? Esses problemas que a gente enfrenta todo dia, todo mundo corre muito. Isso também é fator de causa de bruxismo ou não? Isso. Um dos fatores. O bruxismo, na verdade, ele é multifatorial. Não tem como a gente, no mundo de hoje, viver sem estresse. O estresse, com certeza, é um fator colaborador. O que poderia ser feito em termos de estresse é pensarmos, tentar amenizar um pouco aquela situação ali da pessoa. Qualidade de vida, são os exercícios físicos. Dormir bem, alimentar-se bem, né? Uma vida... Né, mais... E o bruxismo, como a gente vai falar, ele não é uma doença que a gente tem cura, ele tem controle. E da parte do profissional, muitas das vezes, cabe, a Alessandra vai falar melhor sobre isso, às vezes a utilização de alguns dispositivos que ajuda, evita que a causa... o controle Qual é a diferença entre o bruxismo na criança e o bruxismo no adulto? Quando o papai pode perceber que o filho já está com um ranger diferente, é natural, talvez numa faixa de idade, no comecinho, não sei, dessa questão da dentição, ter bruxismo? Como que a gente faz para perceber isso? Olha, na criança tem uma diferença. Primeiro, nenhum papai e mamãe precisa ficar assustado, não, que é o seguinte, é normal, nos primeiros 6 anos de vida, o ranger, o apertar dente, até por uma acomodação da dentição. Você está trocando um dentinho ali, fica uma ponta do dente maior, aí vai lá, range um pouquinho para assentar melhor. Também na criança, isso é o bruxismo fisiológico, isso vai passar. É normal também na criança, questão de verme, a criança está se sentindo incomodada, por exemplo, sentindo frio, fez xixi na cama. Então, qualquer incômodo físico, psicológico, emocional na criança, ela pode sim vir a ter esse bruxismo. Então, não precisa ficar todo mundo desorientado, não, que vai passar. Mas agora é bom, é necessário estar sendo acompanhado por um profissional para ver se é realmente esse tal do bruxismo compensatório ou se já é um bruxismo patológico. Que uma coisa que tem acontecido muito, que a criançada está muito estressada, é joguinho, é videogame, ninguém vai para a cama ali à noite, vai relaxando, fica na penumbra, não, vai todo mundo telefone, hiperligado, né? Hiperligado, videogame, aí pronto, aquele estresse, a contração, a própria criança fica ali apertando o dente, jogando videogame, aí aparece com dor de cabeça, etc. E tal. Então, a gente vai ter que dar um intervalinho, a gente vai voltar já, e que o nosso papo sempre fica bom, mais pro meio mesmo do programa. Lembrando você aí de casa que você pode participar do nosso programa pelo 3372-3720 ou por uma mensagem de texto no 9972-1640. A gente vai pro intervalo pequeno e voltamos já.